Dia 7 de fevereiro de 2024. Onde uma pequena trovoada se formou do nada, foi totalmente inesperado. Apesar disso, a mesma foi bem rápida, e chuva mais forte não atingiu minha localidade. Dia 10 de fevereiro de 2024. Uma pequena nuvem se forma a nordeste de minha posição. A mesma nuvem se tornou uma cumulonimbus ainda mais clássica, com seu formato bem definido, até aparentou um cogumelo ou uma erupção gigante, e depois se dissipou, causou chuva bem isolada na região de sua posição.